Boa noite, estou aqui no Hotel Arpoador. Vou começar a gravar um vlog aqui agora pra vocês da minha hospedagem de hoje pra amanhã. Vou ficar aqui de domingo pra segunda nesse hotel que fica aqui no Arpoador, né, no Rio de Janeiro. Esse aqui é o nosso quarto, tem uma cama maravilhosa. Aqui também tem uma espécie de escritóriozinho, você pode puxar ali pra trabalhar. O diferencial daqui é essa rede, tá vendo? É muito difícil, né, encontrar um hotel assim que você tem uma rede. Achei muito legal e tem uma vista maravilhosa. Amanhã de manhã eu vou mostrar pra vocês, tá? Aqui a gente tem um espelho, que é de corpo inteiro, o que é ótimo. Aqui também tem a parte da pia com os produtinhos da Granado, que é super brasileira, né, essa marca. Aqui tem o armário e aqui fica a parte do banheiro mesmo, com as toalhinhas ali em cima, dobradinhas. E olha, parece que esse chuveiro aqui é muito, muito bom. Também tem uns produtinhos da Granada ali, né, shampoo, condicionador. E olha que máximo, você consegue ver o quarto e a vista lá fora também, daqui, dessa parte do chuveiro. Bem legal, né? O quarto é todo integrado, né, como vocês podem ver. Então aqui você consegue ter a pia, ali já tá a cama. E olha só, aqui que legal também, você consegue ver o chuveiro. Ou seja, é um quarto compacto, mas bem estiloso, bem legal. Gostei muito. E agora é hora de descer pra tomar um drink lá embaixo, que a gente ganhou de recepção, né, de boas-vindas. Então eu vou tomar esse drink, depois a gente vai jantar. E aí eu vou mostrando aqui pra vocês, tá? Fica aí acompanhando. Bom, gente, o drink tava muito bom. Era um drink com gin, tônica e chá de hibisco, que eu adoro. Tava super refrescante, assim, docinho. E agora eu tô pronta pra sair pra jantar. Então, sair não, né? Na verdade, a gente vai jantar aqui mesmo, aqui embaixo no restaurante. Então a gente vai descer aqui agora. Já sei mais ou menos o que eu vou pedir nesse jantar. E espero que vocês gostem de acompanhar. Vambora? Com cogumelo, olha aqui, vem na panela. E esse aqui é um polvo com batatas. Bem bonito também, comer nessa comidinha, na chapa. E a gente pediu também arroz negro para acompanhar aqui o chorizo. E agora de sobremesa eu escolhi a pavlova. Olha que lindo, gente. Não sei se é gostosa, mas tá bonita. E o Rodrigo escolheu aqui, qual que é essa mesmo? Fondant chocolate. Fondant chocolate. Tá bonito também, com flor de sal em cima, deve ser delicioso. Bom, gente, então é isso. Subimos aqui de volta pro quarto. É hora de tomar um banho bem quentinho.
gostoso e depois dormir sonhando já com o café da manhã de manhã, que é maravilhoso o café da manhã aqui. E eu vou aproveitar e vou pedir o café vegano para experimentar. Não sou vegana, mas como eu tenho uma série de intolerâncias, né, leite e tudo mais, eu vou experimentar essa versão vegana e depois eu conto pra vocês aqui nesse vlog, tá? Boa noite! Tô acordando por aqui, mas hoje a gente vai ter uma aula de funcional aqui na praia. Então achei que vai ser interessante, vai ser divertido. Ó, estou bem de frente pra praia já. O hotel é bem assim, pé na areia. Então, tô esperando aqui pra começar a aula. Depois a gente vai tomar o café da manhã, que é super famoso, já comentei aqui com vocês. E eu vou mostrando aqui. Vocês viram aí então um pouquinho do treino de funcional que a gente fez hoje. E assim, o dia acordou meio nublado e tal, mas o tempo foi abrindo e agora já tá um solzinho bem legal. A gente vai tomar um banho e descer pra tomar o café da manhã. Ó, cama bagunçada, bem relaxante esses dias aqui. Ficar um pouquinho na rede depois também. Mas agora é hora de tomar banho. Banho tomado, tudo já praticamente arrumadinho, então é a hora de sair pra tomar o café da manhã. Depois a gente só passa aqui no quarto, pega as coisas e vai embora. Olha, eu vou ficar com saudade desse quarto, hein? Assim, foi uma noite muito confortável, cama maravilhosa, tem a rede também, fiquei um pouquinho ali agora de manhã, só olhando esse marzão que tem aqui na frente. E o banho também, muito gostoso, enfim, é um hotel ótimo, apesar de ser pequenininho, ele é super confortável, então super indico pra quem estiver vindo aqui pro Rio. E pra quem mora aqui também, né, vem fazer uma staycation aqui, como eu fiz, que você não vai se arrepender. Tradicional.
Essa aqui eu tenho café da manhã vegano. Faz café da manhã vegano, o sucesso da casa. Eu tenho berinjela defumada, tenho ovos com coco lá em cima. Na sequência eu tenho também nosso pepino com tomate, tudo no azeite. Queijo de castanha, cogumelo chimi food e melaço de cana. Tudo no pão lá, que é o nosso pão de alimentação natural que eu fico aqui na casa. Eu também tenho aqui a nossa quitanda do dia, que é a nossa quitanda vegana. Ele é um cookie de coco, aqui na casa, 100% vegano, maravilhoso. Aqui o nosso cappuccino com leite vegetal de amêndoas, que a gente faz ele bem espumoso do nosso balão, que fica fantástico. Eu tenho o iogurte, que é um iogurte que ele é feito à base de leite de coco. Para adquirir consistência, a gente coloca batata e para finalizar a gente coloca kombucha para fazer a fermentação do iogurte. Aqui também na sequência aqui eu tenho a nossa fruta, que seria abacaxi com mamão dessa vez. E também tem o suco do dia, que seria goiaba, e na sequência suco de laranja também, se desejarem, tá bom? Bom, gente, agora tem o nosso café da manhã tradicional. Eu tenho a versão vegana e a versão tradicional também. Eu tenho nossos três pontos de fermentação natural, eu tenho na sequência pão brioche, pão integral e pão afro. Eu tenho queijo comté, um queijo de picanos produtores maravilhosos. Queijo branco, eu tenho presunto artesanal, manteiga caipira, que é uma manteiga que fica só à base de leite aqui na casa. Eu tenho também aqui um bolo de mel com caldo de chocolate, que é a nossa quitanda do dia tradicional. É, bota em cima essa calda desse. Isso, a gente coloca em cima e fica fantástico. Desse quarto, dessa vista, que é hora de ir embora, mas foi ótima a hospedagem aqui. Até mais, até o Arpoador. Beijo. Outra coisa que eu vou sentir falta aqui é desse travesseiro de plumas, o toque dele é muito, muito bom. E aqui a gente tá no rooftop agora, vou mostrar pra vocês rapidinho. Aqui fica a sauna, tem umas toalhinhas aqui. Aí aqui já é a academia, tá fechada aqui agora, mas é bem legal, já vim aqui conhecer, aqui tem um banheirinho. E agora eu vou mostrar pra vocês a piscina, que é super legal também, bem de frente pro mar, vocês vão gostar, vem comigo. Estilo. E aqui fica o mar, então você consegue praticamente ter uma piscina de borda infinita. É, não é exatamente, né? Mas é quase. E ali dá pra ver os dois irmãos e aqui dá pra ver a Pedra do Arpoador. E é isso, gente. Terminando a minha hospedagem aqui em grande estilo, aqui no rooftop do Arpoador. E se vocês gostaram desse vídeo, curtam, comentem. É, deixem sua opinião aí sobre o hotel, o que vocês acharam, quais dúvidas que vocês tiverem. E se inscreva aqui no canal para ver mais vídeos sobre hospedagem, sobre viagens e outros assuntos mais. Tá bom? Espero vocês no próximo vídeo. Beijocas e até mais.